mais pessoas ao redor do mundo vão com Visa. Algumas mulheres não se contentam com o bom. Tudo tem que estar perfeito. Por isso, quando o assunto é a cor dos cabelos, elas exigem Colestão. A opção número 1 para mulheres que só aceitam a perfeição. Sua fórmula exclusiva penetra nos cabelos e preenche fio por fio, deixando uma cor maravilhosa e intensa. E quando a cor é intensa, os resultados são intensos. Quando tudo tem que estar perfeito, Colestão.